Tubi, tudo bem com vocês? Então, eu sou a Lolo. Quem não conhece o meu canal e tem Lolo, também tem de gamer, tem vários vídeos lá. Então, bora lá! A gente vai fazer isso, gelatina de poppet. Ha, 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 ha. Gente, não mexe no fogo sem os seus pais. Chama sua mãe, chama seu pai, todo mundo de adulto. Ou você pode chamar sua avó, seu pai, sua mãe, você pode chamar todo mundo da sua família. Mas não mexa no fogo sem os seus pais. A gente vai precisar de gelatina. Você pode escolher a cor que você quiser. E também um sabor que também ele é sem sabor. E você também pode escolher qualquer cor. Você pode qualquer cor que é. Você pode escolher muitas, mas é só uma. Coloca a gelatina inteira no potinho e já tá cheirando. Que cheiro. Já tá bom, filha. Gente. Bagunça, né? É muito bom. Agora a mamãe vai misturar porque tem que misturar com água quente. Galerinha, a mamãe achou esse pacotinho aqui de baba firme. Olha como é que você lambe. Quando você lambe, fica assim, vermelhão. Parece que tá saindo sangue, mas não tá. E a mamãe cortou esses pedacinhos aqui porque a criança não pode mexer com faca. E vamos colocar em cada poppet. Vamos colocar em cada buraquinho de poppet e torce aí. Se sobrar eu vou comer. Torce aí pra sobrar. É opcional, põe se quiser. Mamãe vai ajudar. Mamãe vai ajudar. Galerinha, vocês perceberam que isso não é Among Us? Vocês gostaram do nosso poppet? Vocês sabiam que no Dia das Crianças a gente vai sortear vários poppets para vocês? Já deixa um like nesse vídeo. Mãe, sobrou. Sobrou, mãe. Mãe, sobrou. Sobrou. O que vai acontecer com o que sobrou? Vou comer. É muito bom e também muito azedo. Galerinha, agora a mamãe vai pôr líquido aqui para eu não derramar na hora que for pôr bem ali na geladeira. Tem que deixar tem que colocar em um prato para na hora de colocar na geladeira não derramar.
falou que ia pôr pra não derramar. Mas olha aí quem tá derramando. Galerinha, agora a gente vai pôr na geladeira. É bom. Até já. Galerinha, tá pronto. Olha, tá duro. Nem tá dando pra me apertar. Agora a mamãe vai ajudar a tirar. Segura aí pro mamãe tirar. Tomara que não quebre, né? É. Uma eternidade depois. Deu pra montar todinho, galera! Deu, mas só que despedaçou. Igual o outro, né, mãe? É. Vou comer pra ver se tá bom. E aí? Ficou boa a balinha? Então joia aí. Travão, produção. Travão. Que delícia. Então, galera, esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo. Tchau, tchau! Beijos de corações.